Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aqui quem fala é o professor Rafael Rapa e vamos para a nossa sexta videoaula de HTML5 e CSS3. Olá, alunos, alunos e aluninhos. Nessa videoaula, vocês estarão aprendendo a como criar uma lista. Estaremos vindo na nossa pasta e abrindo nossa página principal, o nosso editor que a gente utiliza. Ou Notepad++, o editor de sua preferência. Aqui é o código da última videoaula até onde a gente editou. Aqui estaremos criando uma lista. E aqui a nossa página já está aberta. Estarei voltando aqui o nosso código. E aqui, onde tem essa imagem que está aparecendo, essa imagem está antes desse texto e embaixo dele tem esse texto. Eu quero criar uma lista ordenada acima desse texto. Então, consequentemente, eu tenho que adicionar essa lista acima do código da imagem para que a imagem não fique em cima da lista. E esse texto vai para baixo. Eu quero que aqui continue como está. Então, estarei voltando para o nosso código. Aqui é o código da nossa imagem. E eu estarei apertando o Enter, apenas para separar aqui. E eu estarei colocando neste local algumas quebras de linha para estar separando. Podem ser três. Aqui é aquela a linha horizontal. Essa linha horizontal que está sendo exibida aqui é esse código. E neste local eu estarei criando nossa lista ordenada. Como que a gente cria uma lista? Não é muito difícil. Você coloca, como já aprendemos, a criar uma tag, sinal de menor, sinal de maior, e coloca OL. E quando você começa essa tag, você colocará no final, barra OL. Já temos uma tag de lista ordenada. OL significa order list, ou em português, lista ordenada. Então, dentro desse código é onde você estará colocando a sua lista. Aqui eu estarei colocando exemplo de conteúdo 01. Para que ele seja reconhecido, eu preciso atribuir outra característica a ele. Eu estarei duplicando esse texto e salvando para ver como que ele será exibido no nosso navegador. Salvei, o que aconteceu? Embora ele esteja dentro desta lista ordenada, ainda não há uma ordenação, porque eu preciso adicionar uma nova tag. Ele exibiu tudo junto. Então você volta aqui e cada tag, cada texto que está aqui, você precisa inserir uma outra tag, que é li. Você colocará final li e no início li. Li significa item list ou item de lista. Então já está criado. Se eu salvar, o que que estará acontecendo? Não ficará mais tudo junto. Esse primeiro item, como tem uma atribuição a ele, que envia um comando para o navegador para que seja uma lista, então ele é uma lista. Aqui não, aqui será exibido tudo junto e aqui separado. Eu estarei atualizando e perceba. Salvei. Li barra li. Aqui. Ah, achei. Tem um erro de digitação. Eu coloquei IL no lugar de LI. Então, quando eu atualizei, não mudou. Estarei voltando e atualizando. Percebam que aqui foi criado uma lista. Isso aqui é uma lista ordenada. Se eu adicionar a mesma tag, a mesma característica a todo o conteúdo da minha lista, ela será exibida 1, 2, 3, assim por diante. Eu estarei fazendo isso até o número 10. Então, eu posso estar selecionando o final dela, apertando Ctrl C e colando com Ctrl V. Isso facilitará. E no início, eu copio o início dela e adiciono aqui embaixo. Estou reaproveitando o código para melhorar o desempenho da minha edição. Então está aqui. Nós temos uma lista ordenada. E a numeração eu estarei colocando aqui 2, 3,
4 e 5. Essa numeração que eu coloquei é a numeração do texto. Eu posso colocar o que eu quiser. Não é porque eu coloquei exemplo de conteúdo 1 que aqui aparecerá 1. Não é por causa disso. Ele aparecerá 1 porque é uma lista ordenada. Então eu estarei salvando e voltando nosso navegador e atualizando. Perceba o que aconteceu? A gente criou uma lista ordenada. Mas você olha assim, eu tenho uma lista ordenada numérica. Mas podemos fazer uma lista ordenada alfabética? Sim, podemos. E é muito simples. Aqui, como você já tem essa lista, você só vai atribuir uma característica a toda essa lista. E para isso, você começa no início da tag dela. Do lado do sinal de maior, você apertará espaço e colocará typo igual, abre e fecha aspas. E aqui você colocará o A maiúsculo. O que que você está falando? Eu estou falando, navegador, eu quero que você exiba essa lista de uma ordenação alfabética e com a letra maiúscula. Então eu estarei atualizando e o que aconteceu? A nossa lista não é mais numérica, ela é alfabética e começando com a letra maiúscula. Se aqui tivesse até um conteúdo que fosse até a letra Z, ele iria até a letra Z. Então ele vai seguindo a partir do A até a letra Z. Estarei voltando aqui e colocarei A minúsculo. Estarei salvando e atualizando. Ele exibe a mesma lista com ordenação alfabética minúsculo. Agora, eu não quero exibir mais ordenação alfabética. Eu quero exibir algarismos romanos, aquela numeração romana. Como que eu faço isso? O comando para isso é muito simples, basta você colocar I maiúsculo. Se você salvar e atualizar, esta lista será exibida com numeração romana, 1, 2, 3, 4, 5. E se você quiser exibir a numeração romana em minúsculo, você volta aqui no seu código e no I maiúsculo você coloca I minúsculo e você salva. Quando eu atualizar aqui, ele exibirá a mesma numeração, só que minúsculo. Outra forma de você estar criando outro tipo de lista, que não será uma lista ordenada, não será a lista como está aqui. Essa aqui é uma order list ou lista ordenada. Só que eu quero criar você colocará o aqui no início dela e o no final. O que que isso quer dizer? Isso quer dizer, esse typo pode estar apagando. A gente vai criar um outro tipo de lista. Não terá mais uma ordenação, ou numérico, ou alfabético, ou numeração romana. Isso será uma lista não ordenada. Ele será exibido apenas uma marcação ao lado esquerdo do nosso texto. Estarei atualizando. E o que ele criou? Agora ele não está exibindo uma ordenação. Ele só está exibindo uma marcação aqui. E essa marcação, por padrão, esse disque é um disco. Isso pode estar sendo mudado? Pode. Se você vir aqui da mesma forma que você atribuiu ao orderList, agora você está atribuindo a lista não ordenada, você colocará typo igual, abre e fecha aspas, e aqui você colocará, por exemplo, círculo. Você colocará um círculo diferente, um círculo com fundo branco. Se você atualizar, perceba que mudou. Agora, nós podemos mudar? Podemos. Eu quero que ele seja quadrado. Então, estarei colocando square e salvando. Quando eu atualizar, ele exibirá a mesma marcação, só que modificará para quadrado. E para terminar, por padrão, ou você remove isso, ou coloca aqui, disk. Se você salvar, você colocará a exibição padrão da marcação. Outra coisa importante, perceba que existe uma hierarquia. Só que você pode adicionar uma lista ordenada dentro de uma lista não ordenada e vice-versa? Pode. Isso aqui é uma lista não ordenada. Só que eu quero adicionar uma lista ordenada, que seria OL barra OL. Isso aqui
é uma lista ordenada. Então, tudo que eu colocar aqui, ele criará uma ordenação. Eu estarei pagando, apagando aqui. Deixarei só aqui, exemplo de conteúdo 01. E dentro dele, eu estarei recortando aqui, apertando Ctrl X e Ctrl V. Eu recortei o código, a tag aqui embaixo, e coloquei dentro dessa lição ordenada. Eu posso fazer isso? Pode. E aqui dentro, você colocará qual vai ser os itens da sua lista. Entendam que, embora eu tenha colocado uma lista ordenada aqui dentro, tudo que eu configurar nela não será atribuído externamente. Ou seja, essa tag, ela não mudará a tag exterior. Somente o que tem dentro dela, o que tem dentro do sinal de maior e o sinal de menor. Então, tudo que tiver aqui dentro será mudado. Eu posso estar copiando para aproveitar esse código de item de lista. Estarei colando e colocarei aqui 01, 02 e 03. Exemplo de conteúdo, estarei apagando, deixando apenas conteúdo. Conteúdo. Está aqui o nosso conteúdo. Então, o que que a gente fez? A gente criou uma lista ordenada dentro de uma lista não ordenada. Estarei salvando e atualizando. O que aconteceu? A gente tem uma lista não ordenada com o título e dentro dela tem uma lista ordenada. Aqui dentro, da mesma forma que você colocou um atributo de tipo, você pode estar mudando ele. Como você mudou anteriormente, você pode mudar aqui para exibir em ordem alfabética, numeração romana, da forma que você quiser. Terminamos a nossa videoaula de lista. Tenha um bom dia, boa sorte e bons estudos. Estejam atentos ao nosso canal, que está tendo muito conteúdo e ele é gratuito. E boa sorte!